Hoje, quarta-feira, dia 14 de junho de 2023. Tava fazendo frio aí desde segunda à tarde, agora à noite, no começo da noite, agora começou a cair uma chuva forte aqui em Cuiabá. Graças a Deus aí, ó, muita água. Avenida Fernando Correia, trevo do Moinho não, da Beira Rio aqui para Fernando Correia, muita chuva.